Beleza, beleza? 12 horas e 30 minutos, estamos abrindo a grade de programação como de praxe. Bateu sábado ali, sabadão, 12 horas e 30 minutos. Programa Espaço Asdevipel na sua televisão comunitária pelo canal 14 da NET e também pelas redes sociais. Você está na companhia do programa Espaço Asdevipel, produção e apresentação de Carlos Aristides Rodrigues. Na técnica, o nosso profissional Beirinha, na direção da nossa emissora, Paulo Oliveira e Cris Simões. E um abraço muito especial para você aí que está sempre na audiência do programa. Olha, o programa deste sábado, 4, para não esquecer, o operador me chama a atenção, 4 de março de 2023, programação da televisão, aqui na televisão comunitária da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas. A programação vai se estender aqui hoje, um programa especial. Por que, queridos, que a gente menciona que é um programa especial? Pela convidada de hoje, que você, eu tenho certeza, você que nos assiste, que tem a característica do programa do Espaço Asdevipel, do trabalho da associação, você vai se identificar com essa pessoa que faz um trabalho magnífico, mas eu vou deixar em expectativa, daqui a pouquinho ela vai aparecer e você já vai ter ideia de quem é a figura. Gente, no programa Espaço Asdevipel, os destaques da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, peço para ti, meu querido amigo operador, nossos apoiadores culturais, são três apoiadores, né? A fisioterapeuta do rodapé, né? Jennifer Minten Rodrigues, atendimento a domicílio 991-597150. Também aí a numerologista, né? Numerologista Clarice, com atendimento aí no rodapé da sua televisão. Tá os telefones, você liga e faz o contato aí, agenda com a numerologista Clarice. E também o nosso querido amigo colaborador, Birinha. Você precisa de um antenista de primeira qualidade, pessoa que conhece a área, ligue para, daqui a pouquinho ele bota aí na telinha da nossa televisão comunitária. Gente, o Bira já quebrou a minha surpresa, mas eu vou, antes de conversar com ela, a gente vai dar um toquezinho para os destaques da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas. Nos destaques da ASDEFIPEL, Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, durante a semana, aquela tarefa da semana, restauração da sala, novidades, né? Restauração da sala ali da entidade, na Tiradentes 2839B, sala 04, deixamos aí o ambiente, né? Mais aprazível para as nossas tarefas, a ASDEFIPEL e a BANA, a nossa parceira ali, que faz um trabalho, entidade que trata de dependentes químicos. Então, uma dupla dinâmica, minha querida amiga Giza, um abraço para ti. Estamos aí, firme e forte, vários contatos com, como de praxe, né? Produção do programa de TV, que vai ao ar todos os sábados aqui pelo canal 14 da NET, e redes sociais. Não se esqueça, né? Facebook, você tem o celularzinho na palma da mão, você vai acompanhar a programação e, naturalmente, o programa Espaço ASDEFIPEL. Participação, isso aqui é importante, participação da ASDEFIPEL na Faculdade de Arquitetura. Tivemos uma preliminar, isso aqui é interessantíssimo, né? Do simpósio que acontecerá a partir do dia 7 de março de 2023. Simpósio Direito à Cidade, abertura na terça-feira, às 9h45, encerramento na quinta-feira. Fique ligado nessa programação, Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, muito envolvido com estudantes da Universidade, que legal, Federal de Pelotas. Muito bem, muito bem. Bom, meus queridos, apresentando agora, de fato, a nossa convidada, que, na verdade, já é um rosto conhecido da televisão, da TVC Pelotas, não é verdade? Uma pessoa aguerrida na área da saúde. E temos aí, daqui a pouquinho eu vou pedir para o Birinha, nessa atividade que a associação marcou presença no plenário da Câmara de Vereadores, daqui a pouco eu pego a data direitinho, tá? E vamos destrinchar, vamos conversar, vamos falar de coisas que eu tenho certeza, como eu digo aqui de praxe, de interesse exclusivo da comunidade. Então, eu estou aqui, Bianca de Carla, que é do Sindicato da Saúde de Pelotas e região, mais abrangente, tá? Presidente do Sindi Saúde. Quero te saudar, quero te dar meu boa tarde e
Eu faço as duas coisas ao mesmo tempo. Agradeço a presença, que é importante para o programa, que é um programa direcionado à Associação dos Deficientes, ao segmento dos deficientes físicos, mas tem muito, fala muito sobre a cidade, as coisas da cidade. Isso você conhece muito bem. Quero te dar meu boa tarde, te deixar à vontade para falar, eu vou ter algumas intervenções aqui, para te falar sobre o Sindicato de Saúde, as atividades do Sindicato de Saúde, e também, especificamente, dessa atividade que você teve uma participação muito contundente. Quando eu falo, meus queridos, contundente, eu trouxe ela aqui justamente por isso. Você vai sentir o peso do movimento, da comunidade. Ela tem essa expressão, correto? Boa tarde, fique à vontade, fala um pouquinho sobre o Sindicato de Saúde e logo em seguidinho a gente vai falar sobre a Câmara de Vereadores. É isso aí, pessoal que está assistindo em casa, muito obrigada pela apresentação e agradecer mais uma vez o convite da TVC, né, da associação, para participar desse debate tão importante que visa a saúde da população, né, e os interesses que nós temos, né, em melhorar, e não só debater, mas melhorar. Muito importante esse programa do dia 4, né? E a gente tem que fazer uma chamada para que o povo de casa assista a esse programa, que a gente vai trazer pautas importantes da região. E eu vou apresentar, então, para a associação, na primeira participação no programa, um pouquinho do trabalho do Sindicato de Saúde, né? A atuação como presidente, que estou desde 2016, mas a Bianca não é sozinha ali no sindicato, ela tem os diretores, né, os demais diretores do sindicato que fazem aí a reestrutura sindical. 2016, quando nós entramos no Sindicato da Saúde, nós reapresentamos uma nova estrutura sindical naquele sindicato que já não tinha mais expressão e credibilidade. Então, eu convido a todos a curtir a página do Sindicato Saúde Pelotas no Facebook e as páginas das redes sociais, né, que eu trago esse trabalho realizado como presidente do sindicato, uma diretora igual aos outros diretores, mas que tem a personalidade de colocar a cara a tapa. Voltando a falar para vocês do Sindicato de Saúde, nós temos a atuação do Sindicato de Saúde de Pelotas e 11 municípios. Qual é a atuação do Sindicato da Saúde? É uma atuação em defesa do trabalho, em defesa dos direitos trabalhistas, porém, nós também temos cadeira no Conselho Municipal que faz um trabalho extraordinário na cidade, né? Em todos os conselhos municipais, estaduais, né? E a nível nacional também, a população precisa se inteirar mais o que é o trabalho daquelas pessoas que voluntariamente estão lá debatendo, regularizando as situações que ficam em extrema necessidade de uma atuação do Conselho, junto com a Câmara de Vereadores, da população, acolhendo as demandas da população, né? Fiscalizando, né? Que é o serviço do Conselho Municipal de Saúde, fiscalizando, e o sindicato tem uma cadeira no Conselho Municipal de Saúde, somos dois representantes, eu e o Anderson, né? E dentro do possível a gente faz o nosso trabalho também dentro do Conselho. Por que que eu digo que o sindicato hoje é um sindicato mais atuante do que nunca? Porque nós estamos em todo e qualquer debate que seja direcionado para a saúde. Eu atuei durante a fiscalização no Covid 2020, quando começou a pandemia. Eu fui para as ruas defender os trabalhadores, defender a vacinação, defender insumos, equipamentos de proteção e atendimento para a população. Nós denunciamos também, através do Sindicato da Saúde, o hospital de campanha, que foi um derrame de dinheiro, e também aproveitando a oportunidade do programa de dizer que muito da minha fala hoje ela vai acontecer referente à nossa audiência pública do dia 27, onde nós tivemos alguns vereadores que se sentiram desconfortáveis quando, no meio da fala, eu disse que nós, eu não disse os vereadores, mas eu disse que nós precisamos fazer a lição de casa. E isso incomodou tanto que ontem eu vi a fala de um outro vereador
dizendo que aqui sentam pessoas para fazer discursos demagogo, mandando os vereadores fazer a lição de casa. Não. Eu não sento numa bancada, eu não sento na Câmara de Vereadores, eu não sento na cadeira da presidência do sindicato para fazer discurso demagogo. Eu sou militante desde os 14 anos de idade. E vou dizer para vocês que acredito que a saúde, ela não pode se dividir em situação e oposição. Nós não podemos, quando discutimos saúde, levar as nossas ideologias, né? Porque a saúde, ela é de todos, ela é um direito de todos e um dever do Estado. Por isso, na Câmara de Vereadores, eu pontuei algumas situações quando eu digo que nós devemos fazer a lição de casa. Por que que nós devemos fazer a lição de casa? Porque não adianta a gente fazer uma audiência pública e a gente sair da audiência pública com os encaminhamentos e como tantas outras que a gente faz. Tanto nós não estamos fazendo a lição de casa que o vereador que lá estava cobrava da secretária da saúde um toldo na frente de uma unidade básica de saúde há mais de um ano. Bianca está na pauta aqui. Né? Há mais de um ano. Está na pauta. Me permite, querido, aqui. Assim, ó, mas veja bem, eu fiz o comentário inicial e tenho certeza que eu não errei, né? Muito bem, olha, teve assim Pelotas, aqui, canal 14 da NET, programa Espaço ASDEFPEL, o trabalho da ASDEFPEL, Associação dos Deficientes. Eu vou fazer uma narrativa que eu trouxe exclusivamente, que é um material que eu tenho certeza que é subsídio para ela, né? Então, e para você que está sentado na sua poltrona, um boa tarde, um maravilhoso para você aí, com muita saúde, né? Para você, a família, os amigos aí, o pessoal que está sempre na audiência do programa Espaço ASDEFPEL. Olha, gente, vou fazer a narrativa. Depois peço aí, né, Birinha, para passar essas imagens. Por enquanto, dá uma seguradinha. Destaques das DFPEL, semana com várias atividades. Marcamos presença na Câmara de Vereadores, a convite do presidente da Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores de Pelotas, Marcos Ferreira Marcola. Queremos agradecer ao coordenador do Conselho de Saúde de Pelotas, que nos enviou o convite da sessão pública, né, que aconteceu no dia 27, agora resgatei aqui, 27 de fevereiro de 2023, no plenário. A atividade começou às 9 horas com a abertura da sessão a cargo de Marcos Ferreira. Primeira fala, Bianca, primeira fala do vereador Paulo Coutinho. Na sequência, vereador Jones Soares, manifestações de Fernanda Miranda, fala do presidente da Câmara de Pelotas, Cezinha, entre outros vereadores presentes, marcaram presença, presidente de hospitais, profissionais da área de saúde, Sim de Saúde, aqui ao meu lado, Conselho Municipal de Saúde, na presença de, na pessoa, né, de César Lima e a diretoria. Então, chegando aí o momento tão esperado que foi aí a fala da secretária de Saúde de Pelotas, senhora Roberta, me ajuda aqui, Paganini? Isso. Perfeitamente, perfeitamente. Eu tenho alguns protocolos aqui, marcamos aí presença na condição de cidadão, essa é uma fala minha, né, protocolo, né, que tem lá na Câmara, marcamos presença na condição de cidadão, presidente da SDFPEL e imprensa, representando TVC, fazendo imagens e produzindo, daqui a pouco você vai ver aí, matéria para o programa Espaço SDFPEL, veiculado todos os sábados, pelo canal 14 e redes sociais. Como, aí o comentário, como um bom ouvinte, percebemos falas unânimes, como isso aqui eu quero passar para a Bianca, e eu tenho certeza que a Bianca vai destrinchar tranquilo isso aqui, fácil. Como é que eu falei aqui? Como um bom ouvinte, percebemos falas unânimes, como dificuldades para encontrar profissionais anestesistas, entre outras especialidades. Farmácia Municipal, né, Bianca, filas intermináveis. Dados constam aí, mil pessoas ao dia, sendo que a farmácia municipal conta com 9 funcionários, faltando e falta remédios. Foi constatado falta de profissionais qualificados nos CAPs. Secretária de Saúde falou em busca de recursos para qualificar servidores. Comentou sobre processo de contratação de anestesistas e teria uma reunião, a secretária de Saúde, teria uma reunião com o anestesista da Ebser, né? 2.600, olha que loucura isso aqui, 2.600 pacientes esperando cirurgia.
oncologia, depois tu me corrige aqui, ginecologia, entre outras, tendo filas para exames, tomografia, ressonância magnética. Muito bem, e a notícia até então positiva, a notícia positiva foi a beneficência tem perspectiva de compra de equipamentos que vão atender demandas. O representante da beneficência diz que 60% do Hospital Beneficência Portuguesa é atendimento SUS. Por enquanto, eu paro por aqui e deixo para ti, com certeza, falar sobre essa vivência que tu teve lá e a presença na fala na Câmara de Vereadores. Pois não. Bom, vamos começar pontuando aqui os teus tópicos, perfeito, né? Perfeito, perfeito. A Beneficência, nessa audiência pública, fez o anúncio de que estaria implantando o serviço de urologia, né? A minha fala também vem com a preocupação de que forma esse sistema vai funcionar, porque nós sabemos que Pelotas recebe muitas emendas parlamentares, né? E para quem está em casa saber o que é emenda parlamentar, são valores enviados pelos deputados, né? Para que a gente possa melhorar, né? Vamos dizer, a gente está falando na saúde, né? A gente está falando no ambiente da saúde, hospitais que operam com o sistema SUS 60%. A minha grande preocupação é que Pelotas ainda não tem esse serviço de urologia. O cidadão que está em casa e que aguarda uma cirurgia urológica, né? A comunidade em geral, ela fica meses na fila, às vezes morre aguardando esse atendimento, né? Casos não muito isolados. O meu questionamento, e eu não tive a resposta na audiência pública, como vai funcionar esse sistema, se será 60% SUS e o restante particular, como foi comprado esse equipamento? Como esse equipamento foi comprado? Ele foi comprado com dinheiro público ou ele foi comprado com dinheiro privado? E isso eu quero trazer esse debate para a população e eu quero alertar, acordar, convidar a população a vir debater com nós, a participar, para saber da onde é que vai os recursos, para onde vão, da onde vem, né? Então, se esse equipamento da Beneficência ele vai proporcionar os atendimentos urológicos, eu, Bianca de Carla, eu quero saber como vai se dar esses atendimentos. Eu quero saber como cidadã, como presidente do sindicato, como conselheira do Conselho Municipal de Saúde, eu quero saber como uma pessoa que tem essa atividade que eu considero fiscalizatória, né? Porque o SUS é o melhor plano de saúde, nós somos contemplados, né? E pagamos impostos, até quem não tem carteira assinada paga para o SUS, paga imposto, paga quando paga água, paga quando compra o arroz, paga quando compra o leite, quando compra o remédio na farmácia municipal. Então, encerrando a pauta da Beneficência, que vai ser uma pauta longa, nós vamos acompanhar, sim, os atendimentos. E vou denunciar, e o melhor lugar para denunciar é as redes sociais. É as redes sociais, é ali que a população entra. E eu ensino também a população a denunciar tanto as demandas da saúde como as demandas do sindicato, tanto no Ministério Público do Trabalho. Nós encaminhamos as pessoas, quando chegam no sindicato, para a Defensoria Pública. Nós temos um colega no sindicato, diretor que é assistente social, nós temos a doutora Andiara, que nos auxilia a enviar as pessoas para providenciar o seu LOAS. Pessoas que já nem estão mais ligadas à saúde, que estão desempregadas, pessoas que têm alguma possibilidade de receber esse benefício. Nós encaminhamos as pessoas para a aposentadoria, nós encaminhamos as pessoas para os exames. Dentro da nossa estrutura sindical, o atendimento não se limita somente à estrutura sindical. A gente amplia e acolhe a população de Pelotas. Bianca, o contato do sindicato. Qual é o telefone? Aquela pessoa, tu está fazendo uma fala extremamente que vai provocar o cidadão. Então, qual é o telefone? Daqui a pouco a pessoa está enquadrada nessa tua fala. Qual é o telefone? Qual é o horário? Nós temos o atendimento no sindicato
de segunda a sexta, das 9 às 16 horas, sem fechar o meio-dia. Esse é o horário que nós colocamos agora no verão, porque no verão diminui a demanda. É muitos trabalhadores de férias. Então, a gente, ao longo desses anos, a gente viu que de dezembro a março a demanda cai. Então, e também a possibilidade de quem solta uma hora da tarde não ter que ir em casa e voltar para o sindicato. Então, a gente deixa o meio-dia aberto, o sindicato, sem fechar, abre às 9 horas e às 16. A gente nunca sai às 16 de lá. A gente sempre ultrapassa o limite, né? E às quartas-feiras, muito importante eu trazer para ti, nós temos uma advogada no sindicato. Às quartas-feiras, ela dá atendimento de orientação jurídica. Qualquer pessoa pode entrar lá e ela vai ter a orientação jurídica. Ela é especialista em previdência e trabalhista, mas ninguém sai sem informação. Nós direcionamos ou para a Defensoria Pública, ou para o CadÚnico, toda e qualquer informação. Ah, é vara de família. Sempre tem um nomezinho que a gente pode mandar, dizer, olha, procura esse escritório, procura. Ninguém sai sem resposta. Então, quarta-feira, se tu quiser, eu te passo o contato da doutora Andiara e ela vai te fazer uma visita, participar do programa e trazer aí excelente, muita informação. A doutora excelente Andiara Portantiolo, que é o escritório que nos dá esse respaldo, e em nome dela eu tenho essa autorização de colocar o atendimento à disposição de quem precisar. Maravilha, maravilha. E, na verdade, assim, o Birinha, tu reparaste que o Birinha já fez a sinalização do tempo, o trabalho de televisão é curtinho, né? São 30 minutinhos, mas o importante é esse esclarecimento. O programa tem essa conotação e eu quero te dizer, estou muito feliz na condição de presidente das DFPEL, são 24, 25 anos de atividade. E quando a gente tem uma programação assim, que a gente sabe que está levando algo de importante para a comunidade, estamos muito satisfeitos, muito felizes por isso. Bom, eu quero muita coisa, mas o Birinha disse que não tem mais tempo. Olha, mas a oportunidade, vai ter outras oportunidades. Quero ver essa doutora Andiara. É importantíssimo, e o programa, por mais curto que seja, a gente... Um minuto, ele é fatal. Então, eu vou passar uma informação importantíssima. Faça isso. Para os usuários do SUS, né? Na audiência pública de segunda-feira, na minha fala, eu disse que nós não estamos fazendo a lição de casa. E eu volto a dizer, e eu lanço um desafio para os vereadores dessa cidade, que nós façamos a lição de casa. Qual é a lição de casa? É o vereador não cobrar da secretária da Saúde um toldo que foi de uma emenda impositiva. Estava na pauta, infelizmente. Estava na pauta, foi falado, e ele saiu sem resposta. Então, a lição não foi feita. Estava na pauta do programa, mas não é possível. Não, outra questão bem rapidinha, num minuto. Eu volto a dizer que nós não estamos fazendo a lição de casa. Quando nós não fiscalizamos, verdade, quando nós não resolvemos o problema de 700 pessoas na fila da farmácia municipal, onde se tem um aplicativo que qualquer pessoa pode usar, e esse aplicativo, ele está à disposição da comunidade. E eu te digo que a lição não está sendo feita, porque é possível, dentro das unidades básicas de saúde, ter farmácia para distribuir para a população. Bianca, muito obrigado, de fato, pela participação. E, com certeza, a gente vai ter, você percebeu, nós vamos ter outras oportunidades, porque o tema é muito importante. Te agradeço mais uma vez. Sucesso no trabalho, que isso que é nosso. Então, muito obrigado a você, amigo telespectador, obrigado, que esteja com a gente. Aquele refrãozinho que eu não posso esquecer, aquele refrãozinho de sempre, né? Fique com Deus. A gente vai com ele. Um grande abraço e até a próxima oportunidade. Tchau, gente.